Transforme o seu ambiente em um refúgio de paz e bem-estar. Com design exclusivo e 2 motores ultrassônicos, ele funciona com água e permite o uso de óleos essenciais, trazendo os benefícios da aromaterapia. Já vem com a fonte bivolt e funciona ligado na tomada. Ele tem um LED com efeito lareira 3D e também um efeito na cor azul, que fica bem decorativo. E funciona também só a névoa com LED apagado. Ele tem a função ON contínuo, que fica ligado até acabar a água. Outra opção é o modo intermitente de 30 em 30 segundos. E também conta com um timer de 2 horas ou 4 horas.